Gente, mas quem é aquela mulher com talhos? É pra ele, tinha uma namorada, se separaram. Lembro. Então, voltaram. O livramento ficou com a dona Tânia, o Serjão casou com a Liz, o Thales voltou com a namorada. Só a gente ficou sozinha, né? Porque você quer, né, princesa? Como assim? Ah, você sabe que eu sempre tive uma quedinha por você. Uma quedinha, não. Uma quedona. Tipo, Cataratas do Iguaçu. Olha aí, o que você vai fazer nas suas férias, hein? Eu vou pegar minha moto e, ó, vou partir. Vou fazer uma viagem pelo Brasil, tipo, Easy Rider, sem destino. Não quer vir comigo? A garupa da minha moto tá vazia. Moto é Easy Rider, sem destino? É, sem destino e sem data pra voltar. Aí, Casca. Tô precisando dar uma apimentada na minha vida mesmo. A garupa da sua moto não tá mais vazia, não. Eu vou com você. Bia, eu preciso lavar o chão pra poder fechar. Você não vai embora? Tá. Pode chegar, que a gente pode lavar. Vencer a minha estrela. Tão bonita e sozinha na festa de final de ano. Será que o que eles falaram é verdade? O quê? Que a gente nasceu um pro outro. E que é pra sempre? Se depender de mim, vai ser pra sempre. Eu me transformei num cara bem melhor, sabe? Depois que eu te conheci. Hoje eu sou um músico. Sério. Eu sei onde eu quero chegar. E vou chegar. E aprendi isso com você. Imagina. Eu já tava aí dentro e só precisou de um empurrãozinho pra botar pra fora. Sabe aquela frase que atrás de um grande homem sempre tem uma grande mulher? Uhum. Eu não sei onde eu vou ser esse grande homem, mas eu sei que atrás de mim tem uma grande mulher. Atrás eu não sei, mas do seu lado vou estar pra sempre. Sempre do meu lado. Te amo.